السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Estimados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de Tafsir, hoje partimos do versículo 141 de Surat Al-An'am. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Estimados irmãos, este versículo 141 é uma continuidade, portanto, acompanha a mesma sequência dos versículos anteriores. É que nos versículos anteriores, Allah subhanahu wa ta'ala falou-nos dos hábitos e costumes negativos e nocivos à crença que os árabes praticavam relativamente àquilo que Allah subhanahu wa ta'ala criou para o sustento das suas criaturas. Produtos ou alimentos agrícolas, alimentos animais, e eles criavam em torno desse rizq, em torno desse sustento, várias tradições, vários hábitos e costumes, e o pior ainda, alegavam que eles procediam dessa forma por ordem de Allah. Se tomarmos em consideração que os árabes alegavam que eles seguiam o dini de Nabi Ibrahim, então diziam que é isso que nós recebemos através do dini de Ibrahim alayhi salam. Portanto, o que nós estamos a fazer, os nossos hábitos e costumes, baseiam-se na ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. E vimos a maneira como Allah subhanahu wa ta'ala condenou estas práticas tradicionais, práticas nocivas à verdadeira crença. Portanto, foram práticas que até vitimaram muitas crianças. Morreram exatamente por conta desses hábitos e costumes. Portanto, o versículo 141 é uma continuidade dos versículos anteriores. Portanto, estas práticas negativas que eles produziam em torno do sustento que Allah criou para as suas criaturas, então, nesse sentido, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَهُوَ الَّذِي أَنْشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ. E foi ele quem criou para vós pomares, ansha a jannatin, pomares, jardins, ma'arushatin wa ghayra ma'arushat. A palavra ma'arushat aqui, quando voltamos para aquilo que os álimos usaram para interpretar este versículo, vamos encontrar aí várias opiniões. Alguns defendem a ideia de que ma'arushatin são plantas que têm caule. Portanto, temos aí ma'arushat, há plantas com caules e há plantas trepadeiras. Portanto, ma'arushat seriam as plantas trepadeiras. Wa ghayra ma'arushat são aquelas que têm caule. Há uma outra opinião que diz que ma'arushat são aquelas
plantas que no seu crescimento houve uma mão humana. Porque o homem também faz machambas, lança semente. Então ele prepara estas plantas, elas crescem. Portanto, são estas ma'arushat. O ghayra ma'arushat são aquelas plantas selvagens que crescem na natureza, sem nenhuma intervenção do ser humano. Seja qual for a tradução ou o sentido de ma'arushat no ghayra ma'arushat, a verdade por detrás deste versículo é que foi Allah quem criou as plantas que hoje nos servem de alimento e até medicamentos. Porque, afinal de contas, a própria natureza é uma farmácia que Allah criou para nós. Ali extraímos o nosso alimento e extraímos também os nossos medicamentos. وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانِ وَالنَّخْلَ as tamareiras. وَالزَّرْعَ aqui há uma diferenciação entre nakhl e zara. Zara podem ser cereais. Nakhl, temos aqui as tamareiras. Mas antes disso, depois disso vamos encontrar as zaitun, as azeitonas, warruman e romazeiras. Tudo isto, mukhtalifan ukuluhu, diferentes no seu sabor, mutashabihan, semelhantes na aparência, wa ghayra mutashabihin, mas diferentes no sabor, no tamanho, na cor. Allah criou tudo isto para o sustento do ser humano. Portanto, seria grave transgressão alguém aparecer e tomar isto que Allah criou para nós e dizer que isto é halal, isto é haram, isto não pode comer, porque isto aqui não sei, um jinn pisou, então não pode comer. De onde é que as pessoas vão buscar essas superstições todas? Allah criou. E quem torna a coisa halal é Allah. E quem torna a coisa haram é Allah. Aquilo que Allah não disse que era haram, portanto, nenhuma criatura está investida de autoridade para proibir o que quer que seja. Se não apresenta nenhuma evidência clara do Coran, do Sunnah, de que realmente este alimento é haram, ninguém pode deixar. A pessoa pode não comer por falta de hábito ou porque faz-lhe mal, mas não pode tornar as coisas haram sem uma prova clara. Isto é, o haram e o halal não devem depender do nosso paladar. Eu quero, então é halal. Eu não quero, então é haram. Isso não pode acontecer. Então, depois de Allah nos falar que foi Ele quem criou estas plantas diversificadas, diferentes no sabor, na cor, em tudo isso, Ele diz: Kulu min thamarihi idha athmara. Kulu, há uma permissão clara para nós consumirmos, para nós usufruirmos destas plantas, idha athmara, quando frutificam. Idha athmara, quando frutificam. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, e pagai o seu tributo no momento da sua colheita. Aqui também encontramos uma divergência entre os árabes. Na verdade, nem sequer são divergências, são pontos de vista diferentes. Muitos ânimos apegaram-se a este versículo e disseram: pagai o seu tributo no momento da sua colheita, refere-se ao zakat. Então, o zakat dos produtos agrícolas deve ser tirado no momento da colheita. Para quem tem machambas, ele produz mandioca, produz cereais, produz, enfim, amendoim, milho, tanta coisa. Tem que tirar a zakat disso. Nós temos muitos muçulmanos com machambas, não sei se tiram zakat.
Muita gente pensa que zakat é só no mês de Ramadã, não? Mas são muitos que têm machambas por aí fora. Produzem milho, por aí, muita coisa. Tiram zakat desses produtos no momento da colheita? Portanto, há um grupo de alimos que defende que este versículo, esta parte, وَأَتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ, refere-se ao zakat dos produtos agrícolas. Mas há uma outra opinião que diz que não. Isto aqui, o tributo aqui referido, não é o zakat, mas é o sadaqa. Um deles é o imam Al-Hassan Al-Basri. Diz que é simples sadaqa, caridade. Quer dizer, no momento da colheita, é bom que a pessoa também tire sadaqa para os necessitados. Naquele momento da colheita. Outros álimos, um terceiro grupo, diz que não. Não é zakat, nem é sadaqa. É que, no momento da colheita, é imprescindível, não é? Torna-se importante o dono tirar uma parte daquilo e destinar aos necessitados, principalmente aqueles que vivem ao redor da machamba, que até no momento da colheita podem ajudar a fazer a colheita. Dá um pouco aqui, tira alguns sacos, oferece aos necessitados. Então, isto é muito bom. Os sahabas também faziam isto. E hoje nós temos muitos muçulmanos que têm machambas. No momento da colheita, chamam os necessitados ou reservam uma parte para os necessitados. Esta parte aqui remete-nos ao Surat Nun al-Qalam wa ma yasturun, a história daqueles jovens que tinham um pai com uma machamba e no dia da colheita ele reservava uma parte para os pobres e dizia aos seus empregados: neste dia deixa-os, todo necessitado tem direito de entrar e levar aquilo que quiser. Mas quando ele morreu, os filhos, por ganância, disseram: nenhum pobre vai entrar mais aqui no nosso terreno. E Allah subhanahu wa ta'ala, como castigo, aniquilou aquela machama toda, queimou. Então, estimados irmãos, são essas as normas de Allah subhanahu wa ta'ala. Aqui aproveitamos fazer este apelo. Todos os muçulmanos que têm machambas, produzem, é preciso reservar uma parte para os necessitados desses produtos. É verdade, você tira uma parte para o seu consumo, uma parte para vender, se quiseres, mas também é preciso reservar uma parte aos necessitados. E Allah diz aqui, وَأَتُوا حَقَّهُ, vejam só, Allah considerou isto um direito, وَأَتُوا حَقَّهُ, quer dizer, estes produtos que Allah vos dá, têm um direito, o seu direito é de chegarem nas mãos dos necessitados. Quando é que devem chegar? Não é depois de um ano, quando já está a apodrecer. Não. Quer dizer, você não vai tirar amendoim do ano passado para dar sadaqa, quando já tens amendoim deste ano. Não vai tirar feijão do ano passado ou de 2 anos atrás, estava lá armazenado, quando este ano já tens feijão. Allah explica quando é que você deve tirar. E é uma hasadihi, no dia da sua colheita. Os necessitados devem receber produtos frescos. Entretanto, seja qual for aqui o referido, se é zakat, se é sadaqa, ou um outro direito que não seja zakat ou sadaqa, simples caridade, a verdade é que os sahabas do Nabi alayhi salatu wassalam cumpriram com isto. Então, eles até faziam concorrências. Cada um queria tirar mais para os necessitados, porque sabia que estava a fazer um depósito junto de Allah. Tanto que até alguns acabavam ficando sem nada. De tanto querer dar aos necessitados, acabavam oferecendo tudo e eles não ficavam com nada. Por essa razão, Allah disse, وَلَا تُسْرِفُوا, e não esbanjeis. Deem aos necessitados, mas não precisam exagerar. Não precisam esbanjar uma parte aos necessitados, uma parte para si,
outra parte, se quiseres, podes vender, não há problema nenhum. É assim que Allah subhanahu wa ta'ala abençoa aquilo que nos dá. Mas nós, quando temos, só queremos para nós. Até sentimos raiva quando o outro tem. Não gostamos que os outros tenham também. Queremos tudo só para nós. É exatamente essa avareza que o versículo está a combater. Estimados irmãos, eu quero vos revelar uma coisa. Se nós muçulmanos, com o pouco que Allah nos dá, se nós aplicássemos rigorosamente estas orientações, não teríamos pobres na extrema linha da pobreza. Não teríamos. Se hoje há pessoas que morrem de fome, passam fome, é por conta da ganância daqueles que têm. Este é o problema. Ninguém se contenta com aquilo que Allah lhe dá. Não. Ele quer tudo para ele. Até podemos dar um exemplo. Se alguém trouxer aqui um caminhão com arroz e parar aqui na mesquita e dizer, olha, eu quero dar os necessitados que frequentam o Masjid de Muhammad. Quantos necessitados vamos ter no dia seguinte aqui? Vão encher este Masjid. Mesmo aqueles que têm lá guardado arroz, hão de vir também receber. Mas se você diz, olha, vocês que têm, tirem para os necessitados que frequentam este Masjid, ninguém vai ter para tirar. Cada um vai dizer que não, eu não tenho. Parece que para nós há pessoas que Allah criou, só esses é que devem tirar. Nós outros só temos a receber. Se nós aplicássemos estes versículos rigorosamente e se transformássemos estas orientações numa vida real, numa vida concreta, num hábito nosso, não haveriam pobres. Estimados irmãos, disso podem ter certeza. Por quê? Porque Allah abençoaria aquilo que nos dá. O pouco que você dá chegaria a toda a gente. Mas o problema aqui, o nosso maior inimigo, é a ganância. É a ganância. Muitas vezes nós temos aqui explicado que é só olhar a maneira, às vezes, como nós abrimos as torneiras quando vamos fazer o wudu. É típico de um muçulmano que não percebe nada do seu dino. O Nabi alayhi salatu wasalam aconselha a poupar a água quando fazes wudu, mesmo que estejas a fazer o wudu num rio. Usa a água necessária para fazer o wudu. Não esbanje. Agora imagina a água que todos os meses vem fatura para se pagar. E você vai abrir, ainda abre demasiadamente a torneira e ainda fica ali a conversar, a contar coisas de futebol, por aí em diante, está a fazer wudu. Depois acaba, fecha a torneira de tal maneira que danifica a borracha lá dentro. Amanhã a torneira já não se fecha. Entretanto, não são crianças que fazem isso, são adultos. São adultos. Ao ponto da mesquita precisar colocar ali um anúncio. Favor, poupar água. Quer dizer, onde há muçulmanos que conhecem e amam o seu dini, não precisa daquele tipo de panfletos de anunciar. Cada um sabe que eu devo poupar água. Eu não preciso que alguém venha me recordar disso. Que faz parte do dini. وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Porque Allah não ama os esbanjadores. Vejam só. Por um lado, Allah nos exorta a sermos caritativos, mas ao mesmo tempo adverte-nos para que não sejamos esbanjadores. Dar é bom, mas não é para dar tudo e você ficar sem nada. Não é? Portanto, o din al-Islam é o din da moderação. Tudo está dentro do princípio da moderação. Dá, mas também guarda para si. Guarda para seus filhos. Esta aqui é a regra do Islã. Portanto, Allah criou isto. Não é para nós levarmos aquilo que Allah criou para nós e começarmos a trazer superstições
inspirados pelo Shaitan, isto é haram, isto é halal, sem prova nenhuma. Não podemos. Aí falávamos, o versículo 141 falava dos produtos agrícolas. Vamos agora para os animais. وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا وَمِنَ الْأَنْعَامِ Nós explicamos aqui a an'am, o que se refere? Entre estes animais, há aqueles que são usados para carregar. Não é? Quer dizer, são usados para carga. Por exemplo, o camelo. O camelo era usado também para carga. As pessoas viajavam, era um meio de transporte. Então, é sobre o camelo que eles carregavam também suas coisas, seus produtos. Então, há estes animais que são usados para carga, o afarshan, e outros que não são usados para carga, mas que oferecem carne e leite. Cabrito, ovelha, vaca. Portanto, vaca é usada não só para carne e leite, como também para preparar a terra para cultivar. Eram usados como tratores. O camelo era usado para, como meio de transporte, também para leite, para carne, mas os árabes usavam mais para carga. Allah criou esses animais. Então, e diz, Kulu mimma razaqakumullahu. Kulu, mais uma vez, somos convidados aqui para usufruirmos destes animais, para comermos daquilo que Allah nos deu como sustento, mimma razaqakumullah, daquilo que Allah vos deu como sustento. Wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan, e não sigam os passos do shaytan. O shaytan é que nos diz para introduzirmos tradições e culturas, hábitos e costumes que contrariam a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, levamos aquilo que Allah criou para nós e transformamos em bebidas alcoólicas. Vejam, produtos. Levam produtos, banana, não sei o que, transformam aquilo em álcool. Não está certo. Depois, o shaitan é que traz essas tradições, que não, isto aqui é haram, isto deve ser imolado para este ídolo. Então vamos ao curandeiro, o curandeiro vai nos pedir galinha. Qual é o pecado que a galinha cometeu? Para ir lá morrer nas mãos do curandeiro. Não, quero emprego, então trago uma galinha, então vamos matar aqui. Não, isso não está certo. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُّبِينٌ Pois o shaitan é o vosso inimigo declarado. Então, se o shaitan é o nosso inimigo declarado, como é que nós vamos aceitar os seus conselhos e introduzimos hábitos e costumes naquilo que Allah criou para o nosso sustento e nós obedecemos assim o shaitan? Isto um muçulmano não pode fazer. Allah criou as coisas para o nosso sustento, então não vamos estragar, estimados irmãos. Não vamos estragar. Thamaniyata azwaj. Allah criou Samaniyata azwaj, 8 pares. A palavra azwaj é plural de zawj. E muitos dos que vão aprender a língua árabe agora, principalmente os que aprendem através das redes sociais, querem aprender árabe, e depois querem usar esse árabe para interpretar o Corão, ele vai se deparar com a palavra azwaj, que é plural de zawj. Zawj é par. Mas a mesma palavra é usada também para se referir ao cônjuge. Então, eles fazem assim. Para o homem, dizem zawj, que é o marido. A esposa chamam de Zawjatun, com tá fechado no fim, diz esposa. Mas na língua árabe clássica, Zawj refere-se tanto para o homem como para a mulher. Por esta razão, vejam no Surat al-Baqarah o que é que Allah disse. O que é que disse para Nabi Adam alayhi salam? Ya Adam, uskun anta wa zawjuka al-jannah. Não disse uskun anta wa zawjatuka. Não disse isso.
Quer dizer, habita tu e a tua esposa. Disse, anta o azaujuka, tu e o teu par. Esse par era uma mulher, Hawa. Portanto, zauj é par. E Allah criou estes pares. Min al-da'ni thnain wa min al-ma'zi thnain. Do gado ovino, macho e fêmea. E do gado caprino, macho e fêmea. Al-da'ni é a ovelha, que é o gado ovino. Portanto, macho e fêmea. Dois. Wa min al-ma'zi thnain. E do gado caprino, também dois. Macho e fêmea. Logo, são quatro. Então, Allah pergunta, diz ao Nabi alayhi salatu wassalam, para perguntar os árabes que diziam que alguns destes animais são haram, são proibidos. Só os homens é que devem comer. As mulheres não podem comer. Então, Allah manda o Nabi alayhi salatu wassalam perguntar, qul, diga-lhes, pergunta-lhes, adh-dhakarayn harrama amil unthayayn? O que é que Allah proibiu? Proibiu os dois machos ou as duas fêmeas? Quer dizer, do gado ovino, o macho, e do gado caprino, o macho. O que é que Allah proibiu? Proibiu o macho ou proibiu as fêmeas? Amma istamalat alayhi arhamul unthayayn? Ou então proibiu o que as entranhas das fêmeas encerram? Porque eles diziam que, olha, isto é haram. Então explica lá. O que é que Allah proibiu mesmo? Proibiu o macho ou a fêmea? Ou proibiu o que o ventre, o que as entranhas da fêmea encerra? É isso que é proibido? Então, diz, nabbi'uni bi'ilmin. Nabbi'uni bi'ilmin. Quer dizer, esclareçam isto com conhecimento, não com conjeturas, hábitos e costumes. Incuntum soadiqin, se sois verazes. Estimados irmãos, reparem numa coisa. Normalmente, as pessoas que se apegam aos hábitos e costumes praticam as coisas e não conseguem justificar. E se você pergunta, isto que estás a fazer, qual é a lógica, qual é a prova, nem ele sabe, mas tem que fazer. E você não pode perguntar, tem que aceitar. Mas quando se trata de verdade, ele já quer prova. Olha, isto aqui é haram, está escrito aonde? E ele vem escolher. A nossa tradição, nós, como macuas, como cenas, como rongas, é esta. Está bem, qual é a prova? Ele já não te diz. Diz que não, isto não precisa prova, é só tradição. E vejam, muitas coisas tradicionais passam assim. As pessoas fazem, sofrem, mas ninguém se atreve a contrariar. Porque é tradição. Sabem por quê? Porque tem mais medo dos espíritos dos antepassados do que de Allah. É que se não fizer isto, aqui nesta família, aqui vai se morrer. Se você não faz isso, aqui vai se morrer. E as pessoas fazem isso. Eu contei-vos aqui uma vez a história de uma... de uma mesquita que foi construída aqui no bairro de Guava. Vejam só, muçulmanos, o que é que fazem? O dono constrói a mesquita, mas depois vai buscar um curandeiro para fazer coisas e enterrar exatamente nos alicerces da mesquita. E antes de morrer, disse que eu fiz isso, mas era para esta mesquita prosperar e atrair mais crentes. Os crentes são atraídos com a mensagem do Islam ou com coisas do curandeirismo. Agora, o dono já morreu e a família começa um atrás do outro a morrer, não sei quem, por causa daquilo. Solução. As autoridades locais disseram que não, a solução é que é melhor ir buscar a metrama. Sabe, quer dizer, você sai de um pecado para o outro, quando não há luz de Allah. A metrama vai fazer o quê? A metrama simplesmente vai confirmar que realmente aqui há feitiço. E nós somos os legítimos donos desta questão, nós vamos tratar. E aí começa já o shirk. Quando nós devíamos evitar isto. وَمِنَ الْإِبِلِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ. E dos camelos também Allah criou, macho e fêmea, são dois. وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ. Também do gado bovino,
também é dois. Macho e fêmea, são quatro. Portanto, os quatro mencionados anteriormente, e estes quatro já são oito. Mais uma vez, Allah repete a pergunta. قُلْ أَذَّكَرَيْنَ حَرَّمَ أَمِ الْأُنْثَيَيْنِ. Pergunta-lhes, o que é que Allah proibiu? Vocês dizem que proíbem o que proíbem por ordem de Allah. Agora expliquem às pessoas, o que é que Allah proibiu? Proibiu os machos ou as fêmeas, ou então o que as entranhas das fêmeas encerram? É isso que está proibido? أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ وَصَّاكُمُ اللَّهُ بِهَذَا. Acaso fostes testemunhas quando Allah vos recomendou isso? Os defensores destas práticas tradicionais, eles não conseguem provar. Portanto, Allah não aconselhou nada disso. São coisas que as pessoas inventam, forjam e depois sufocam-se nessas suas invenções. Hábitos e costumes. E isso é que nos mata muito. E no Dini também colocamos hábitos e costumes. Como é que entram os hábitos e costumes no Dini? Eu vou trazer um exemplo aqui do Salat. Nós aprendemos coisas e somos ditos que isto é Dini. Não é? Mas mais tarde, um álimo vem nos esclarecer através de evidências claras, Quran, Hadith, a dizer que não, esta prática não está correta. O que está correto é isto. Para nós fica muito difícil, fica-nos muito difícil abandonarmos aquilo. Mesmo sabendo com evidências, já temos provas, alguém já nos disse, dizemos que não, nós já ouvimos, mas também não podemos abandonar isto porque foi o nosso avô que nos ensinou. Você acha que nosso avô era burro? Não estou a dizer que ele era burro, mas o seu conhecimento era limitado. Está aqui prova. Vamos tomar o exemplo de Salat. Onde é que muitos muçulmanos colocam as mãos quando estão a fazer Salat? No momento em que o imam faz takbiratul ihram, Allahu Akbar, onde é que muitos muçulmanos colocam as mãos? Aqui embaixo do umbigo aqui. Assim. Mas é isso que o Nabi alayhi salatu wasalam ensinou? Quando nós voltamos para os hadices, o que é que vamos encontrar? Que o Nabi alayhi salatu wasalam sempre, quando fazia salat, dizia Allahu Akbar, colocava a mão direita sobre a mão esquerda e ambas as mãos sobre o peito. Peito é isto, peito nunca fica embaixo. Quando nós explicamos isso, o que é que as pessoas fazem? Querem até nos ameaçar. Sheikh, não concordo. Tá bem, tu podes não concordar. Dá lá prova então, de que aquilo que estás a fazer está correto. Não traz prova. Mas manda passear a tua prova. Diz que não, não concordo. Meu irmão, o Dini não é algo de parlamento para dizer que olha, a maioria vota, concordamos ou não concordamos. Dini são regras que devem ser observadas. Estão a ver isso, mas é um exemplo só do Salat. E o nosso Salat precisa de reciclagem constante. Há muitas práticas que nós observamos, praticamos no Salat, quando não estão, as coisas não estão corretas. Não estão. Vamos lá para o Salat al-Jumu'ah. Algumas das nossas mesquitas, o que é que fazem? Entra o imam, dá o baiano. Toda a gente está sentada aí. Vem outros, sentam, nem fazem tahiyatul masjid, sentou. Então, faz-se o primeiro adhan. Depois começa o baiano. Dá o baiano, acaba. Depois o imam sobe no mimbar. Quando sobe, ou antes de subir no mimbar, no intervalo entre o primeiro adhan e o segundo adhan, depois do baian, toda a gente levanta. Se você é novo naquela mesquita, pode pensar que é o próprio Salat al-Jumu'ah.
fazem 2 rakats. Depois, quando sentam, quando o imam levanta, sobe no mimbar. A pergunta é: estes 2 rakats, onde é que fomos buscar? No tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, que acontecia na sexta-feira, era só um único adhan. O Nabi entrava na mesquita, diretamente subia no mimbar. Bilal levantava, fazia adhan. Depois do adhan, o Nabi começava a khutba. Começava a khutba. Agora nós já chegamos, sentamos. Depois é que levantamos, fazemos salat. Mas você pergunta à pessoa: estes 2 rakats, meu irmão, onde é que foste buscar? Ele nem sequer sabe. Só está a ver as pessoas a fazer e ele também está a fazer. E ele não pode deixar de fazer. Diz que não, na mesquita onde eu frequento, faz-se assim. Mas Allah não vai te perguntar se você seguia a mesquita onde você frequentava. Allah vai te perguntar se você conhecia este homem chamado Muhammad, alaihi salatu wassalam. O que é que você sabe acerca dele? Então, nossas práticas, nós temos que ser como os sahabas. Eles sempre, naquilo que faziam, procuravam fazer o correto. Será que isto que estou a fazer está certo? Vá procurar certificar-se. Não é viver 30, 40, 50, 80 anos com a mesma prática, nunca pergunta. Sheikh, eu normalmente quando faço salat faço isto, está correto? E o Sheikh vai te explicar. O que, quer dizer, nós temos que fundamentar as nossas práticas religiosas. Temos que fundamentar isto. Então vamos mais adiante aqui nos nossos versículos. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: Am kuntum shuhada'a idh wassakum Allah bihada? Acaso estavam presentes? Vocês testemunharam quando Allah vos aconselhou isto? Faman azlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiban? Não há mais injusto do que aquele que forja mentiras a respeito de Allah, liyudilla an-nas bighayri 'ilm, para desviar as pessoas sem conhecimento. Ele já é um ignorante e quer ensinar os outros. O que é que um ignorante vai ensinar os outros? Só pode ensinar ignorância. Inna Allah la yahdi al-qawm al-zalimin, mas Allah subhanahu wa ta'ala não guia gente perversa. Gente perversa é esta, quer dizer, não tem conhecimento, mas quer ensinar sem bases, sem nada, quer ensinar. Então daí o Nabi sallallahu alaihi wasallam depois é ordenado para explicar que nas questões de alimentos não há nada proibido a não ser aquilo que Allah tornou proibido. E ele é ordenado a dizer o seguinte: Qul, diz, ó Muhammad, la ajidu, eu não encontro, fima uhiya ilayya, naquilo que me foi revelado, muharraman ala ta'imin yat'amuhu, algo proibido para quem quer se alimentar. Não encontro nada proibido, excepto illa an yakuna maitatan, excepto a carniça. A carniça é o animal que morreu por si, não foi degolado. Estava doente ou por alguma razão morreu por si. Maita. Isso aqui é proibido, não podemos. Ou daman masfuhan, ou sangue fluido. É por isso que o Islam nos ensina: se nós queremos matar o animal, há parte específica onde devemos degolar o animal, não é qualquer parte do corpo, é exatamente aqui no pescoço, concretamente nas veias jugulares. Crianças de hoje, você pergunta até na quinta classe, ou na sexta classe, ou mesmo até a universidade, não sabe o que são veias jugulares. Nós aprendíamos isso na quinta classe. No antigo sistema de educação, conhecíamos que eram veias jugulares. Hoje as crianças não conhecem o que são veias jugulares. Nem conhecem tênis armada. Não conhecem. Agora, não sei o que é que se passa nas nossas escolas.
Então, as veias jugulares são essas, aqui no pescoço, são essas veias responsáveis para transportar o sangue para a cabeça. Então, uma vez cortadas estas veias, o animal tem uma tendência de puxar o sangue que lhe resta no corpo para a cabeça. É por isso que não é aconselhável cortar-lhe a cabeça toda. Não. Corta apenas as veias jugulares, depois deixa o animal. Então, ao saltitar, ele está fazendo um esforço para ver se pode alimentar, quer dizer, puxar o sangue. E isso ajuda já a que o próprio animal também jogue para fora o sangue. O sangue que flui. Isso aqui é haram. Mas, mais uma vez, vamos ver em algumas tradições, este sangue é alimento. Allah está a dizer que é haram. Este sangue é alimento. Então, corta-se. Isto aqui é daman masfuhan. É diferente depois do sangue que fica, quer dizer, que fica ainda no corpo, porque não é possível tirar todo o sangue. Há aquele sangue que é impossível tirar. Esse já não tem problemas. Mas é aquele sangue que flui. Isto também é haram. Ou lahma khinzirin, ou carne suína. Já explicamos aqui as razões por que o Islam proíbe carne de porco, carne suína. E muita gente pergunta, mas por que vocês muçulmanos não comem carne de porco? Essa pergunta está mal colocada. Está mal colocada. Você não vai encontrar alguém e fazer-lhe esta pergunta: por que o senhor não come sujidade? A pergunta está mal colocada. A pergunta é: por que você come carne suína? Por que consomes carne suína? A pergunta sim está bem colocada. Por quê? No sentido natural, sentido geral, as pessoas não deviam consumir a carne suína. Aquele animal não é para fazer parte da nossa dieta alimentar. O porco não foi criado para isso, para servir de dieta alimentar do homem. O porco tem outra função, é um trator natural. É para limpar o meio ambiente. É para limpar o meio ambiente. Foi criado para isso. Ele está preparado para isso. Por esta razão, Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَإِنَّهُ رِجْسٌ. Visto que o porco é imundo. O suíno é imundo. E o Corão parou aí. Não explicou mais nada. E deixou o critério do homem ir procurar como é que o porco é imundo. O porco é imundo porque é um animal ruminante. Animal ruminante significa o quê? Vem dar uma resposta àquelas pessoas que dizem que não, mas, sabe, porco era haram porque no passado não haviam condições para se criar o porco. Comia de qualquer maneira, sujidade, mas agora há lugares específicos criados especificamente para manter o porco dentro daquele padrão de higiene aceite universalmente. Portanto, ele ali é tratado, tem um veterinário que cuida dele e ele não come sujidade, porque a ração é preparada e dá-se ao porco. Aí está o problema. O porco é diferente dos outros animais por ser um animal ruminante. Um animal ruminante significa que se ele não encontra sujidade, ele consome a própria sujidade que lhe sai do corpo. Como é que você vai evitar isso? Você conseguiu fechar o animal e separaste-o da sujidade, tá bem? E aquilo que sai do corpo dele, ele tira e volta a comer. Como é que vai dizer isso? Vai dar aulas de sensibilização? O senhor porco não faça isso. Ou vai colocar para cada porco um responsável para ver, olha, se tira, logo afasta. É impossível. O porco é imundo neste sentido. Para além de que, pronto, o próprio corpo dele alberga muitas bactérias, incluindo esta tênia armada. Então, é proibido. Nós não podemos consumir. Ao lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Aqui, estimados irmãos, vamos ver a descrição do Coran. Fisqan uhilla li ghayri llahi bih refere-se ao animal que no momento do seu abate não se invocou o nome de Allah, ou invocou-se o nome de um ídolo. Então, este animal também é imundo. Espiritualmente, ele é imundo. Portanto,
A imundice chama-se fiskun. Mas Allah subhanahu wa ta'ala não disse assim: "Aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw ma uhilla li ghayri Allah bihi fa innahu fiskun." Não. Disse "fa innahu rijsun aw fiskan." Por que que o fiskan aqui vem com fathatan? Sabem por quê? Porque as coisas que foram aqui proibidas aparecem com fatha. Maitatan, daman masfuhan, lahma, khinzirin, depois fiskan. Tudo isto é complemento direito. E todo complemento direito na língua árabe vem com fatha. Quando Allah usa o adjetivo para caracterizar o animal que foi abatido e não se invocou o nome de Allah, isto quer dizer que o animal não só é imundo, vejam só, não está a dizer que o animal é imundo, está a dizer que a imundice, a própria imundice é este animal. É diferente dizer que este animal é imundo e dizer que, olha, a imundice é este animal. Quer dizer, parece que o próprio animal se transformou em imundice, em sujidade. Não sei se estamos a perceber, seus estimados irmãos. Então, isto é grave. É grave. Quer dizer, a gravidade aqui é maior até do que carne de porco. Porque aqui isto choca diretamente com a questão de tawhid. Como é que você vai consumir a carne de um animal que no momento em que foi degolado, a pessoa disse: "Em nome do Sheikh falecido fulano, em nome do Senhor Jesus Cristo, em nome não sei de quem, em nome do Maulana fulano." Não pode. Essa carne logo torna-se uma sujidade, torna-se uma imundice. Não pode. Nós, muçulmanos, só devemos consumir a carne daquele animal que no momento do seu abate invocou-se o nome de Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Esse é halal para nós. Por questões de tawhid, por questões de crença. Entretanto, o dine de Allah veio para facilitar a vida das pessoas, não veio para pressionar, constranger as pessoas. Há momentos em que uma pessoa encontra-se numa situação em que não há disponibilidade do halal e você corre risco de vida. E o único alimento disponível naquele momento é aquele alimento que foi proibido. O que é que vais fazer? O dini não vai te dizer, não, é preferível morrer. Quer dizer, Allah preza tanto a vida que até no momento em que esta vida corre riscos de desaparecer, Allah permite o consumo do haram só para salvaguardar a vida. Vejam, proteger a vida está em primeiro lugar. É por isso que diz aqui: "Famaniturra ghayra baghin", aquele que for impelido, não é? Ghayra baghin, sem abuso, wala adin, nem transgressão, fa inna rabbaka ghafurur rahim, saiba que o teu Senhor é indulgente e misericordiosíssimo. Quer dizer, sem abuso, sem transgressão, o que é? A pessoa encontrou-se num estado em que a única coisa disponível é o alimento haram. Então consome dentro daquilo que ajuda a proteger a vida. E aí vamos encontrar algumas divergências entre os árabes. Alguns dizem que não, consome aquilo, mas não sacia. Outros dizem que não, podes consumir até saciar. E outros até, como é o caso de Imam Malik, defende a ideia de que não, até podes levar como provisão. Isto é, você não sabe se para onde vais encontrar alimento halal. Então, leve a si mesmo essa carne haram, leva consigo. Se não encontrares lá, podes voltar a comer. Mas se encontrares carne halal, aquilo volta para o seu estado natural de haram e deitas fora. Então, sem abuso. Quer dizer, você sabe que ao engasgar, precisa de algum líquido para passar. E o único líquido disponível que tens naquela altura é bebida alcoólica. Uma cerveja. E você sabe que
meio copo vai ser suficiente para passar o problema. Deixa lá aproveitar agora, beber de vez uma garrafa, porque eu não sei quando é que vou ter esta oportunidade. Não, isso já é transgressão. Isso é transgressão. Parece aquelas pessoas que quando acordam no mês de Ramadã, as perguntam ao Sheikh, se eu acordei para tomar a refeição de suhoor, quando já tenho a comida na boca, de repente só ouvir adhan. Aquela comida, qual é o seu destino? Volta? Ou já que já está lá, pode ir? Não, meu irmão. É só tirar da boca, é só cuspir. Aí não adianta dizer, olha, não, já que já está na boca, deixa lá então aproveitar. Não, a partir daí já quebraste o teu jejum. Outros já têm essas circunstâncias, quando já tem a comida na boca, acordou tarde e depois ouve adhan. Deixa, que música é essa? Ainda não se fez adhan. Ele está a tentar enganar-se que não está a ouvir adhan. Diz que deve ser buzina aí, mas ele sabe que é adhan. Você não está a enganar a ninguém, você está a enganar a si mesmo. Então, aqui, nessas condições, não é? Allah subhanahu wa ta'ala permite consumir o haram simplesmente para preservar a vida. Preservar a vida. Eu ouvi uma explicação aqui muito estranha. Algumas pessoas dizem que não, sabe? Aí, quando você corre risco de vida, mesmo assim não podes consumir o haram. Tem que ser naquele momento, espera, naquele momento em que você começa a ver que a alma já está a sair. E não há outra maneira. Aí, estimados irmãos, vamos lá imaginar juntos. A alma já está a sair, já está na garganta. Que forças você vai ter de pegar no alimento e pôr na boca? E depois, o alimento vai devolver a alma? Não é nessas condições, não. Basta só saber que nessas condições em que eu estou, não tenho outro alimento, senão este haram. E as pessoas que foram à tropa conhecem muito bem essas regras. Sabe o que é que significa você encontrar-se num estado em que não tens outra coisa para comer ou beber? As pessoas que foram à tropa sabem perfeitamente do que estamos a dizer. É diferente de quem está a viver na cidade, até imagina, mas é possível estar num sítio e você não encontrar nada de halal? É possível. Allah preveu tudo isso. Entretanto, falando das coisas proibidas, o Corão nos remete também a uma regra específica para os judeus. No passado, os judeus foram proibidos de consumir certas partes dos animais. Então Allah diz: "Wa'ala alladhina hadu", e para aqueles que são os judeus, "harramna kulladhi dhufr". Nós proibimos para eles todo tipo de animal com casco, para nós seriam unhas. E há certos animais, isso quando voltamos para o livro dos Levíticos, no Deuteronômio, livro dos Levíticos, não Deuteronômio, Levíticos mesmo, o livro antes do Deuteronômio, vamos encontrar uma lista destes animais proibidos, incluindo até coelho, camelo, aqueles animais com cascos e que têm fendas. Estes são proibidos. Kulladhi dhufrun. Allah proibiu para eles. Wa min al-baqar wal-ghanam. E do gado bovino e do caprino, Allah proibiu também. Harramna alayhim shuhumahuma. Allah proibiu aos judeus de consumirem as gorduras. Illa ma hamalat zuhuruhuma. Excepto as gorduras que se encontram no lombo. Ou il hawaya, ou nas entranhas. Ou makhtalatu bi'azmin, ou aquelas gorduras aderentes aos ossos. Só. Mas por que que Allah proibiu isto para eles? Esta proibição não porque estas partes do animal eram prejudiciais em termos de saúde, não. Allah proibiu por um outro motivo. Explica aqui qual foi o motivo. ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِبَغِيهِمْ.
Dessa forma, nós os condenamos por causa da sua perversidade. Por serem perversos, então Allah proibiu certos alimentos por causa da perversidade. Aqui estamos perante uma outra forma de proibição. Portanto, as causas da proibição dos alimentos, nem todas as vezes, são causas de questões de saúde ou questões de crença. Não. Também há questões de perversidade. Nós, alhamdulillah, Allah livrou-nos disto. Mas eles, isto era proibido para eles, mas por iniquidade. Façam isto, eles fazem o contrário. Então, Allah torna haram aquilo que era halal para eles. Por isso disse, ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِبَغِيهِمْ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ. E nós somos vericíssimos nisto. فَإِنْ كَذَّبُوكَ. E se eles te desmentirem, فَقُلْ. Diga-lhes, رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ. Vosso Senhor é de vasta misericórdia. وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. Mas o seu castigo não será travado quando ele destinar ao povo criminoso. ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. Estimados irmãos, daqui vamos parar um pouco. Quando recitamos o Corão, há uma coisa que deve nos chamar a atenção. Allah, quando fala da sua misericórdia, que Ele é misericordioso por excelência, logo a seguir fala-nos que também o seu castigo é severo. Naturalmente, o ser humano gosta mais de ouvir sobre a misericórdia e não gosta de ouvir sobre o castigo. E diz, mas que Deus é esse? Que é tão cruel assim? Não, Ele não é cruel. Ele é misericordioso para quem se faz merecer essa misericórdia. Mas, ao mesmo tempo, é severo no castigo para quem é perverso. Então, evite ser perverso para não cair no raio da condenação de Allah subhanahu wa ta'ala. Nós vamos terminar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.